fazer uma carga com esse caminhão lindo que tá aí hoje. 113 da Scania, cara. Tá fim do fim nesse caminhão, hein? Tá lindo, boy. Baixão na frente. Buzina marítima ali e tal, tá ligado? De uma levantadinha na traseira dele aqui, ó. Pra não atrasar muito na hora da carga, né? Na quinta roda ali. O modezinho tá lindo, hein? Consegui abaixar aí na Steam, né? Tem participação do nosso amigo Edut Gamer aí. Esse mod já passou pelo canal dele ali. O modzão tá lindo, hein? O irmão tá fazendo a carga com essa carreta aí. Pode pá. Bora lá então. Escuta o ronco, Samar, escuta o ronco. Ó. Tá lindo, tá lindo. Fim do fino. Passadinha aqui em cima aqui, ó. Tá lindo aqui, hein, boy. O modzão tá lindo. Vamos ali na empresa pegar uma carga ali agora. Nossa, acompanhando as entregas aí, ó. Linda garota. Empresona aí de Londres aí, ó. Top leve. Não vou andar nela desse compressor aí, parece um compressor, né? Vamos chamar de compressor assim. Bora ali, massa. Eita, boy. Não dá não, hein? Se fosse mais perto do corolão aqui vai dar certo agora. Boy, bora. Leva essa carga de compressor e vai lá certo, hein? Ó. Carga de compressor aí, mano. Tá lindo, hein? Tiro no fim, né, velho? Tá lindo, hein, boy? É, policinha aí, ó. É, boy, não aguenta ficar passando assim não, devagar devagareza não, hein? Agora passa aí, logo aqui, ó. Tá certo, tá com pressa, mas não. Eita! Puxa a batida, já pagou ela também lá já. Baixa. Ô, louco. Traga o nosso caminhão que vale, o que nós paga. Espera aí, logo aí, ó. Bora. O cargo ali tá ultrapassando. O mozão tá lindo, 13. O pessoalzão aí na carga, né, mano? Fazer tudo com atenção aí pra não bater em nada.
Largou no nosso pinhão, hein? Eita. Eu pensei que vai estar bem errado de vocês, não? Que polícia? Oscar não, Oscar não. Bora, bora, galera. Bora, bora. Aí sim, hein, galerinha. Moto da hora, hein? Modzão tá ouro, boy. Não tá tentando lançar duas cargas. Mas vira errado ali, ó. E vou ter que fazer interseção aqui. Vira errado ali, ó. Pra não comer a lateral, né, velho? É foda. Vou voltar lá atrás. Aí foi, ó. Prestar uma atenção, né, mano? Carregador de compressor aí é massa, hein? Por exemplo, não passa caminhão dos carrinhos, quando aí dá logo. É. Fino do fino. Dá uma passada também aí, mano. Valeu. Aí tá blind esse mod, mano.
Ixi, boy. Ixi. Pô, mano, não vou cortar meia linha nunca, patrão. Eu não vou cortar meia linha nunca. É, você cortando aqui. Mó volta ainda que dá, esse aqui reto aqui, velho. Eu acho que tá tendo um acidente de um acidente de algum pra frente, tá ligado? Os caras fecham aqui na porta aqui. Mas também fiquei atrasado, gente. Parado. Atrasado demais, tá essa volta do outro lado. Se tá aqui, nós já pega aqui de novo. Tem que rolar alguma frente aqui, ó. Eita, boy. O que rolou aí, será? Ixi, caminhão acho que ficou fogo, hein? Ixi, cara, fim do fim, hein, mano? Caraca, mano. Esse cara aí. Sabe qual seria que pegou fogo lá? Bora seguir, né? Senão acaba só vamos pra gente. Atrás do nosso menino de campo, né? Será que ele tá onde ele tá marcando agora aqui? Ô, louco, boy. Ó, já tá bom, hein? Gostar demais, trem, hein? Galera aí, ó. Pegar. Perdi embora. Não tá subindo, né, não?
passageiro atrás de lá, hein? Tem que tomar cuidado, senão o carro no lugar aí atrasa, viu? Estamos chegando aqui na empresa já, aqui falando que não é. A gente vai pegar naquela carguinha né, atrás, então nós estamos lascados. Vou pegar ali, ó. Então já vai. Então. Finalizamos o vídeo aí. Pra quem não me conhece, eu sou o GH. Tá querendo montar um vídeo no canal do YouTube aí, né? Do filme aí, à frente nós vamos estar lançando os upgrades no canal aí pra dar mais certo, né? Os caminhões novos aí, talvez mais um jogo, parar certo aí, né? Eu acho que no próximo vídeo que nós lançar aí, nós vamos estar com essa scan ainda, hein? Mas nós vamos atualizando, beleza? Vou falando por aí, deixa seu like e deixa seu comentário o que você achou, beleza? Eu não rejeito comentário ruim não, pode comentar aí pra nós aí, beleza? Fico com Deus todo mundo aí, até mais, hein?